as aves de rapinha levam-nos os ingredientes para fazer o seu menu. Era bem melhor mandá-los a tomar um vermo, gente pota. Gente pota, vós não vedes gente pota. Essa gente pota, escolhidos cozinheiros, quando a coisa lhes vai mal, a nós vai-nos mal primeiro. Levam-nos os ingredientes para fazer o seu menu. Era bem melhor mandá-los a tomar um vermú, gente pota. Gente pota, gente pota.